Ai! Boa pra nós. Vamos ali meter uns LED no farol, né, do carro. Tá precisando. Vai dar certo. Se liga, o tanto de folha. Frio, né, mano? Frio chegou. As folhinhas vai ficando amarelas de tanto frio. Tanto frio aí vai cair em tudo. Ó, o zão passou. Melhor não embaçar mesmo, não. Passar barulhando aqui na porta da casa do Davi. Ele gosta de barulho, né? Só de leve, Davi, pra você. Pãozinho, levando pãozinho. Isso aí, mano. A braba tá aí. Hoje tá um tempinho da hora, mano. 15 graus, 7 horas da noite. Quem dera, hein? Mês de outubro. Quase final de outubro, fazendo 15 graus ainda. Amanhã 16, top demais. Aí é de lei, né? Pegar a motoca e dar uma voltinha. Isso aí, rapaziada. Você que não segue nós aí no Insta, já segue já, mano. ÍtaloCB1000R. É lá que eu posto mais conteúdos da moto, beleza? Já segue nós aí também no YouTube. Bora bater 1K aí, hein? Tamo quase em 1K já. Golfão. Videozinho aqui rápido aqui, beleza? Gostou, tio? O tiozão. Esses caras devem que xingar nós tudo. Ainda mais os povos de idade, né, mano? Mas é isso mesmo. Nem Deus agradou todo mundo, né, parceiro? Nós gosta. Golfão, olha. Que coisa linda, mano. Oh. Só quem é apaixonado em golfe sabe do que eu tô falando. Tanque tá cheio. Isso que eu chamo de ostentação. É isso aí. Estamos chegando aqui agora pra ver se troca, né, mano, os LEDs do carro, beleza? Fazer a manobra ali. Isso.
Já foi. É isso aí, rapaziada. Desligar aqui a braba, né? Pega. Será que a danada brilha? Mano, eu tenho que arrumar essa paradinha aqui, ó. A molinha. Porque soltou. Não tenho mais. E arrumar meu escape também, né? Que tá solto, mano. Quebrou, velho. Mas tá massa. Eu vou mandar arrumar logo, logo. É isso aí. É isso aí, rapaziada. Eu vou ficando por aqui, beleza? E já, já... tamo de volta. É isso aí. Trocamos lá, rapaziada, o faro. Faro não, né? A lâmpada. Metemos um LEDzão. Agora tá. Tá top, mano. Olha lá pra você ver. Dá pra ver a luz tudo, ó. Dá pra ver bastante agora à frente. O bagulho é top, mano. O Zão ficou olhando ali que eles arrombadinhos. Mal golfão, mano. Sou apaixonado em golfe, rapaziada. Fechar aqui pra não pra escutar melhor. Vamos que vamos. Bichão vai que vai. Trocar a lanterna ali também, mano. Lanterna não, né? A lâmpada. Olha lá. Dá pra ver pra caralho, mano. O farolzão agora. Top demais. Eu curto pra caralho LED. É isso aí, rapaziada, vou ficando por aqui, beleza? Você que curtiu aí o videozinho aí, vídeo rápido, já deixa o like, deixa um comentário aí pra nós. Tamo junto, daquele jeito. Certo? É nóis, até o próximo vídeo.